Pessoal né? Aqui Falaram-se -se, Sejam bem-vindos A um novo vídeo Aqui no canal E não me perguntem Por que razão É que a minha barriga Está tipo Vermelha E está a apontar Para a, para a zona do meu uh, p... É É Penso uh, Ok Continuando pessoal Nós estamos aqui Para uma nova série Chamada Série não Um novo vídeo Chamado O um novo bloco Tecnicamente É um novo bloco Em Minecraft bem que isto acrescenta Na realidade Um bloco Uh, não na versão 1.9 de Minecraft, o que seria ótimo. A Mujang já devia ter feito isso. Mas no mapa super interessante. Que é um bloco final. É algo assim. Já vou explicar o, o que nós temos que fazer. Nós temos que passar 10 desafios. Para não ser tão fácil. Vocês podem ver que tem ali umas chamas bonitas e tal. Nós precisamos apanhar estes 9 itens diferentes. Para conseguir craftar esse novo bloco. E para isso, vamos ter que passar alguns desafios também. E o primeiro nível... É um labirinto. Ah, já estou a ver que é um, é um daqueles invisíveis, não é? Ya, yeah, já sabia. Ya, yeah. ok. Ok. Ótimo. <laughs> Mas o nosso objetivo pessoal é chegar até ao final e supostamente quando nós acabarmos o jogo uh, eles vão-nos dar um bloco. Ok, se eu estiver a saltar, isto parece que corre melhor, pessoal. Portanto, vamos saltar. Uh! Pessoal, e quem não salta é. É. Ok, não vamos falar, não vamos falar de clubes agora. Mas vamos saltar saltar tipo, para chegar ao final. Ok. Ok, estamos a ir bem, é por aqui. Ok. Por favor, deixa-me só chegar ao final. Eu teste labirindos. Isto é só o primeiro, pessoal, ok? Eu estou a saltar que nem um canguru porque isto é É parvo demais. O teste estes labirintos. Eu detesto. Por fora! Ah! Completámos o primeiro desafio! E deram-nos a primeira parte para fazer o último bloco, ou o novo bloco. Ah, vamos agora para o nível 2, pessoal, e vamos ver. Parkour, ok. Isto agora é fácil. Este foi o nível que eles criaram porque sabiam. Oh, o Fernão vai jogar. Bora... Bora fazê-lo falhar. Isto foi de propósito, pessoal. Está ali um bloco de redstone. E continua a aparecer coisas vermelhas perto da minha... Da minha zona genita. Ok, isto foi estúpido. Peço desculpa, pessoal. Ah, da minha zona... É... Congénita. Ok. Ah, vamos para aqui. Ok. Ótimo. Isto é fácil demais. Eu não sei porque é que estou a ter... Tanta dificuldade. Ah, dados. Ok. Pensava que era só clicar no botão e já estava. Tínhamos ganho, mas não. Claro que vou fazer níveis e mais difíceis ainda. Obviamente. Oh, yeah. Isto é fácil demais, pessoal. Como é que eu consegui falhar da primeira vez? Uau, ok, ótimo. Isto deve abrir agora outra pas... Ótimo! Uh, ah, isto é aquele parkour, acho que foi... Ok. Fácil, olhos fechados. A técnica é saber tipo <laughs> Que estas, estes puzzles normalmente são sempre iguais. Tá, tá, completamos E que já não altera muito. Os puzzles tipo de parkour no ar já são uma coisa que toda a gente conhece é, tecnicamente. Nível 3, corre. Ok? Uh! Ah, ah, não, salta, salta. Uh! Ok, ha! Apanhei-vos desprevenidos, pessoal. Eu consegui passar isto na boa. Isto é tranquilo demais para mim. Ok, olha para isto. Uh, Rei do parkour, pessoal, rei do PVP! Ah, Obrigado, só, só do parkour, pode ser? Ok. Passámos facilmente e ganhamos a chave do nível 4, que é o próximo nível. Vamos para a próxima. parte. Nós precisamos passar para conseguirmos fazer o. Blo... Ok. Nível 4, skydiving. Eu não gosto de fazer skydiving. O nosso helicóptero ficou sem combustível, senhor. Quedas? Uh, precisas de saltar imediatamente agora e pedir ajuda lá embaixo? Ok. Eu, tenho, eu sou profissional nisto, só não tenho disto em casa, ok? É. É. Dá-lhe fechados. Uh, isto é aquele também! Uh! Olá, senhor, que. Pé que tenhas bem, nós enviámos o teu helicóptero para ajudar, mas agora estás a salvo! Ótimo, agora vamos para o nível 5, sim sabia que estava a salvo, eu sou. Salvo. São em pessoa. Uh, nível 5, encontra o botão, nós temos que encontrar o botão. Ah. Uh, tem aqui uma. Ah, 20 menos 16 mais 6. Dá 4 mais 6, 10. São 10. Coloca o botão. Ok. Uh, e está aqui a dizer. Dica, usa se não soubes a resposta. Ah. Uh, ok, eu posso. Será que. Acho que é uma boa ideia transformar isto em 10 blocos de ferro? Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deve estar aqui alguma coisa escondida? Não! Uh! Acho que devos pedir uma dica, talvez, só naquela. Está ali uma. Ah, uma nuvem. Ok, pensava que estava ali a dizer qualquer coisa, mas não. Podia ter tipo uma nuvem. Oh, podia ter uma coisa no céu a dizer. Número 10, olha para baixo. Uh, ok. Abro o baú 10 vezes. Isto... isto é uma dica, isto é uma solução. Espera, Pera. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Uau. Uh, isto não é uma dica, isto é uma solução. Podiam ter dito que isto é. Usa apenas. Está aqui a dizer int, que é dica. Ok, eu, eu, não, vou, eu não vou reclamar, pessoal. Ok, passámos este de forma mais fácil. Vamos para o próximo nível 6 ou. Oh, 6. Yeah. É aqui. Ok. Nível 6 ponte de flechas. Ok. Dá aqui para reset. Isto é daqueles que eles colocam, colocamos no chão e vira um bloco. Talvez? Ah, eu é inteligente, pessoal! Tem ali ao fundo! Vejam para aquilo, tem ali uma co... um alvo para as flechas. Oh. Parece que a flecha para. -me. Ah, mas nós acertámos. Ok, se nós fizermos isto, vamos acertar em todas na boa. Acho eu. Acho eu. Ok, por favor, acerta. Isto está, está assim estúpido, até. Ok. Ok, acertamos, vamos manter esta posição, fazer isto. E não... acertámos, não sei como. Eu não sei como é que nós. Como é que eu estou a falhar isto? Está exatamente em cima! Ok, ao lado. Ok, temos que fazer reset. Agora temos que começar tudo do zero. Não, não temos. Ficaram verdes na mesma. Ok, só temos que acertar em mais dois. Mais dois, por favor. Ok, eu não sei porque é que não estou a acertar. Ah! É aqui, pessoal. É aqui, esta é a posição. E agora, se eu não acertar isto, está completamente enganado. Isto está completamente. Ah! ah. Eu sou-me a enganar, pessoal. Uh, só queria dizer isso. Isto tem mais flechas que sei lá o que. Eu já nem consigo perceber qual é a flecha. Ok, consegui, boas. Uh, ok. Isto foi a coisa mais retardada de ser. Tem, tem tantas flechas minhas que eu já não sabia qual era a posição correta. Completar, Ok, temos um diamante também. Vamos colocar aqui ao pé uh, e vamos para o nível 7. Estamos quase a chegar ao final, pessoal. Quase a descobrir. Ah, já sei o que é que nós temos que fazer, pessoal. Espera, para ali. Uh, temos que empurrar os blocos. Uh, coloca a chave. Ah, uh, ok. Estamos tentar ir lá para cima, pessoal, primeiro. Vamos tentar ir para ali, ok. Ah, tem que estar naquele bloco ali. Vocês estão a ver ali aquela cobblestone meio do nada, bem desconfiada da vida. Yeah, é isto, nós temos que fazer e. fazer. Está aqui uma esponja a dizer coloca na Reds. Ah, temos que ir para ali. Isto é fácil. E agora tem que ir para aquele buraco. E ganharmos. Espero eu? Yeah, temos a chave que vamos colocar aqui, exatamente. Plup. Completamos mais um nível, pessoal. Uh! Ok, agora temos que ir para o último nível, tecnicamente que é este. Temos que misturar cores. Uh! Ok, uh, está aqui a dizer light color e dark color. Ah okay. ah, ok. Temos que misturar os, os blocos nós temos aqui pessoal para fazer as coisas. Eu fiquei tipo... A pensar bem e tá? tal. Ok. O laranja deve ser tipo... Este. Uh, assim? Vamos fazer isto. Ok. E... Temos que ficar mais laranja assim? Não, isto é... Isto é eu enganei-me completamente já. Ok. Mas vamos fazer este primeiro, espera. Temos que colocar este, este e este. Não, está completamente estupido. Ok pessoal, acho que é o contrário, exatamente, pera. Nós podemos fazer reset aqui. Um, vamos fazer tipo, aqui assim, talvez. Ok, assim. Ahá, é assim acho eu. Espero eu. Uh, aqui vamos colocar tipo assim, talvez. Exatamente, e agora é isto? Não. Ah é, uh -huh! Consegui, Conseguimos! Fácil demais pessoal, fácil demais. Agora, nível 9. Temos tudo o que nós precisamos, suponho eu. Podemos agora continuar e fazer o bloco, pessoal. Afinal, não. Nível 9. Uh, nível final. Uh, água. H2O. É isso? Gênio. Sou gênio, pessoal. O primeiro puzzle. Era um labirinto. É, yeah, ok. Era um maze. Tínhamos também aqui o push, que era empurrar ao parkour. Uh, pode telet teletransportar com... Pessoal, com qual é que pode é o hotel é Diga aí nos comentários. É só esta pergunta que eu quero saber se vocês sabem. É o Ender Chest, Ender Eye ou Ender Pearl? <laughs> ok. Ah, pera, Ainda há outra, na outra. Fishing no, main... uh, no Minecraft... Uh, pescar obter... ah, no Minecraft não podes obter... Ah! Uh, ao pescar no Minecraft não podes obter... Uma Saddle, que é aquelas coisas para, para os cavalos. Uma porta de ferro. Uh, ou um livro encantado. Eu adoro quando eu digo as coisas a meio, pessoal. Este é fácil demais. Um book encantado. É um livro enchanted. Ok, pessoal. E agora vamos ter que fazer o um novo bloco. Uh, ok. O bloco faz-se da seguinte forma. Nós colocamos diamantes a toda a volta. Colocamos a ferro aqui também. E isto no meio. E eu enganei-me. Me... Yeah, eu enganei-me completamente. Ok. Isto foi um bocado estúpido. Peço desculpa, pessoal. Ok. Colocamos isto assim a toda a volta. E conseguimos fazer o bloco no... Yeah Ok, colocamos aqui o bloco E agora uh, Ganhamos Yeah <laughs> Eu vou trabalhar por aqui pessoal Muito obrigado pela vossa companhia Este é o novo bloco de Minecraft eu Espero que vocês tenham gostado Eu tinha trazido o primeiro aqui ao canal, a primeira versão E portanto obviamente eu tinha a trazer esta também Brutal este mapa feito pelo PixelVolt. Espero que tenham gostado. Se gostaram, já sabem, esmaguem. Gostei com a testa, pessoal. Eu conto com o vosso apoio. vou fazer novas atualizações de Minecraft com outros blogs interessantes. Portanto, fiquem atentos. E yeah. é. Muito obrigado pela vossa companhia. Um abraço. E até à próxima.